episódio anterior do nosso bastidor técnico da Stock Car, nós conhecemos os freios e vimos como eles são importantes em um carro de corrida. Agora, vamos conhecer um pouquinho mais sobre os rolamentos e o braço de convergência. Aqui para Interlagos, o maior templo do automobilismo brasileiro, para a gente conversar com o Elber, que é da SKF e sabe tudo sobre rolamentos. Elber, você pode explicar um pouco sobre o que você trouxe aqui para a gente hoje? Hoje eu trouxe aqui as três gerações sobre rolamento. A primeira geração, esse rolamento bem comum, né, tanto no carro de rua quanto na linha da Stock Light, que é usado na roda traseira do Stock Light. Temos essa segunda geração, que é muito usada também na linha de carros de rua, que, né, na roda, muito usada na roda traseira, tá? E esse, que é o nosso, vamos dizer assim, o terceira geração da Stock Car, que é usado na Stock Car, tanto na roda dianteira quanto na roda traseira do Stock Car. O primeira geração não tem flange nenhuma, né? Normal, é só o rolamento. O segundo geração tem essa flange onde a gente fixa a roda do veículo. E no caso do terceira geração, ele tem aqui duas flanges. A primeira flange que fixa no chassi do carro e o segundo onde fixa o disco de freio, no caso do Stock Car. Bom, Elber, eu vi que aqui a diferença é gritante do tamanho, sim, né, de um para o outro. Por que que um é maior que o outro? Na verdade, é mais devido à aplicação. E os carros da Stock Car, como um carro de competição, de alta performance, ele precisa ter um rolamento mais robusto, mais preciso e tudo mais. Então, o terceira geração, que é o da Stock Car, ele tem, vamos dizer assim, ele chega mais robusto para poder aguentar peso, aceleração, tanto lateral, né, no caso de Stock Car, quando o piloto faz curva, que é exigido bastante, e de performance. Agora, eu acho que o que a gente precisa entender aqui, e que é algo muito técnico, é para que servem os rolamentos? Os rolamentos servem para o quê? Para fazer com que as partes móveis se movimentem, né? Vou pegar um exemplo fácil, né? Um exemplo simples. A roda do Stock Car, se não tivesse o rolamento para fazer a roda girar, o carro não andaria, né? Então, precisa dos rolamentos para fazer com que a roda gire. No caso do volante, na coluna de direção dos Stock Car, tem quatro rolamentos que façam com que facilite o piloto a fazer a curva, né? Virar o volante para o carro esterçar. A parte de câmbio, girar os eixos primário e secundário do câmbio para fazer com que o torque do motor vá para as rodas. Além do tamanho, né, que a gente já viu aqui, um carro de rua, um carro de Stock Light, um carro de Stock Car, como que ele funciona? Qual que é a diferença no funcionamento desse aqui, por exemplo? Vamos para os dois extremos, desse de rua para o da Stock Car. O que muda no funcionamento dele? O funcionamento, veja só, o funcionamento primário dele, que é girar, basicamente é o mesmo. O que diferencia aqui é o seguinte: esse daqui só vai fazer, só gira, vamos dizer assim, só vai fazer movimentar o eixo ou a roda. No caso do Stock Car, ele tem, além da função de girar, ele tem a função do quê? De ser fixado direto no chassi, o disco de freio e a roda, né? Pode ver que esse daqui tem até uma evidência bem grande, um detalhe muito, muito fácil de verificar, que é esse spigot, né, que a gente chama. Mas é mais conhecido como um nariz, para facilitar. Esse nariz facilita o quê? Facilitar a troca de roda na hora do pit stop. Então o carro chega, para, o mecânico solta a porca, coloca a roda e aperta de novo. Isso facilita e deixa mais ágil o pit stop. E a gente sabe que o pit stop tem que ser muito rápido, né? Então isso é muito importante. Deixa eu segurar. Nossa, gente, ele é pesado, hein? Bem pesado. Elber, me conta uma coisa. Quanto tempo dura um rolamento? Porque me parece uma peça muito robusta. Não é quebra com facilidade, como outras peças do carro. No caso, de carro de rua, a gente solicita ou faz uma recomendação de cada 70, 80 mil fazer a troca preventiva.
No caso da Stock Car aqui, que é um rolamento mais robusto para alta performance, eu falo para você que chega acho que durar umas uma ou duas temporadas. É lógico que, como a gente fala em alta performance, a manutenção, vamos dizer, a manutenção ou os cuidados preventivos é maiores. Elber, muito obrigado. Eu adorei bater esse papo com você. Conhecer um pouco mais sobre os rolamentos da SKF, essa grande parceira e essencial no sucesso da Stock Car. Obrigada. De nada. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui mostrando um pouco sobre os rolamentos. Bom, e a gente segue então fazendo esse raio-x do Stock Car e vamos agora para a oficina da KTF para conhecer um pouco mais sobre os braços de convergência. Agora, Guilherme, tem peças que são mais que visíveis. Que o pessoal conhece muito mais, já ouvi falar, já viu, e tem outras que são um pouco mais inusitadas, como essa aí que você separou para mim. Essa aqui, pouca gente também consegue visualizar ela, é o que a gente chama de braço de convergência. Ela é conectada na ponta da caixa de direção e vai até a roda dianteira do carro, né? Essa aqui é a que faz todo o movimento de quando a gente vira o volante, ele que empurra a roda para o lado e para o outro para fazer o carro fazer a curva, né? Pensando dessa forma, pode parecer muito simples, mas esse cara aqui especificamente, vocês devem ver nas corridas, nas disputas, os pilotos estão toda hora tocando um com o outro, e é esse sujeito aqui que segura todos esses contatos. Jura? É. Que bom, que aí o nosso show fica bem mais emocionante. Exatamente. Quando eles estão fazendo isso. E essa peça que a Viemar projetou para essa finalidade, é surpreendente, porque vocês estão acostumados a ver na TV, os pilotos não poupam contatos. Guilherme, esse braço de convergência, ele é uma peça feita específica para competição. Sim. Mas vale dizer que a Viemar, ela produz peças também para um carro normal de rua. A gama deles é enorme, né? Eles atendem, acho que uma infinidade aí de modelos de carros que estão aí há muito tempo circulando. E acho que da mesma forma que na corrida, todo mundo está bem satisfeito aí com a durabilidade, porque até a gente ainda tem muita estrada esburacada, né? E mais uma vez, esse cara aqui está suportando todos esses obstáculos aí. De forma impecável. Sim. E vale dizer que as competições, né, que os campeonatos automobilísticos, eles servem de laboratório para que as marcas testem tecnologias, né? Desenvolvam peças. Sem dúvida. Corrida de automóveis, desde sempre, foi um grande laboratório, né? Então, se uma peça suporta uma corrida aí longa, como eu falo para vocês, toda hora um carro tocando no outro, aquela coisa, tá mais do que aprovado para ser levado para as ruas aí, para a população também. São as condições extremas, né? Sim. Que a gente vê dentro das pistas, que elas são aumentadas, mas que elas servem também para testar com o certeza. Que a gente precisa ter nas ruas, nas estradas aí, mundo afora. No próximo episódio do nosso bastidor técnico da Stock Car, vamos conhecer os radiadores e ver como eles funcionam dentro de um Stock Car. Fique ligado!